Fala galera, beleza? Então, hoje estou aqui nas atrações, melhores atrações de Wellington, né? Que é o Cable Car, que é um bonde, né? Que vem lá da parte baixa de Wellington e chega até aqui na parte mais alta, né? Então, cheguei aqui agora até com um amigo nosso, o John, que trouxe a gente carro até aqui em cima, né? Eu vou mostrar um pouquinho para vocês aqui como funciona esse Cable Car. Aqui de cima, como vocês podem ver, né? Dá pra ver o Wellington praticamente todo. Tinha as casas super antigas aqui, né? Aqui acho que foi gravado alguma coisa do Lord of the Rings. Isso aqui são os canhões, né? Aqui é o canhão que ajudava a proteger aqui a baía de Wellington, né? Fica lá embaixo. Um alvo bem difícil de ser atingido, mas fácil de atingir as pessoas, né? Tá lá embaixo, tá aqui em cima. E aí o pessoal lá embaixo, olha que maneiro. Tá galera, então aqui vou pegar o carrinho agora, vou descer lá pra parte de baixo da cidade e vamos que vamos. O carrinho tá descendo agora, galera. Estações, né? Você pode descer em cada nível do morro aqui, né? Aqui os trilhos se dividem, os bondinhos passam do lado do outro, ó. Chegamos aqui no final da base e vamos sair para dar um rolê, vamos lá para o Museu de Papa agora. Valeu, até mais aí galera. Então galera, aqui ó, um lugar que você pode parar a bicicleta aqui. Você chega aqui, para a sua bike aqui, pode prender na corrente, né? Já também está coberta também por causa da chuva. Não sei se tem algum custo para isso não, mas aparentemente não. Tem um carregador aqui, ó, pessoal carregar o carro elétrico. E aqui nós estamos no centro de Wellington. O Museu de Papa está localizado no centro de Wellington. É uma das principais atrações culturais turísticas do país. E abriga uma vasta coleção de arte, história, cultura e ciência relacionadas à Nova Zelândia e ao Pacífico Sul. Um dos destaques do museu é a arte Maori. A coleção é uma das mais extensas do mundo. Inclui esculturas, tesouros maoris, arte contemporânea e muito mais. Olha como os remos eram fabricados antigamente, olha os detalhes, né? Muito maneiro. Muito maneiro essa vaca. E essa daqui bem maior. Eles se vestiam antigamente, os maoris, né? Se vestiam com essas peles de pássaro, né? Aqui já foi quando os ingleses chegaram, que já começaram a se vestir diferente, né? Aqui já mudaram de casa, ó. Canoazinha de madeira das antigas. Te Papa conta com uma vista deslumbrante da cidade de Wellington. É um destino imperdível para aqueles que desejam explorar a rica histórica cultura Nova Zelândia. Aprender mais sobre a diversidade e herança do país. E aí, gostaram do passeio em Wellington? Se sua resposta for sim, já aperte o like, deixe seu comentário e compartilhe. Valeu galera, muito obrigado por ter ficado até o final e semana que vem tem mais. Um forte abraço e tamo junto galera, um grande beijo para vocês, até mais!